imagem é impressionante. A criança de apenas 2 anos tinha se afogado em uma piscina. A família, ao perceber que a criança precisava de ajuda, não viu outra saída que não pegar, colocá-la dentro de um veículo e sair em busca de socorro. O primeiro lugar que elas encontraram foi uma base da Polícia Rodoviária Federal. Quer saber o que aconteceu? Coloca a reportagem no telão. Vamos ver essa história emocionante. Pode rodar. A câmera mostra a família chegando de carro, desesperada, no posto da Polícia Rodoviária Federal de Ibiporã, na região metropolitana de Londrina. O homem e a mulher descem com a criança no colo e procuram um agente que já coloca o garoto no gramado, iniciando os procedimentos de salvamento. O menino caiu na piscina numa propriedade próxima à unidade da PRF e foi encontrado desmaiado. Enquanto o policial vai fazendo massagem cardíaca, a mãe fica ao lado, acompanhando a apreensiva. Uma outra equipe da PRF aparece e resolve colocar a criança na viatura e levá-la para o hospital, enquanto continua com as manobras para fazer voltá-la a respirar. A equipe estava no posto, né, naquele momento. Chegou um usuário com uma criança no colo, né, dizendo que a criança havia caído numa piscina, com sinais claros de afogamento, né. A equipe imediatamente acionou o Hospital Cristo Rei em Ibiporã, para que a equipe médica já se preparasse para recebê-la, né, no hospital. E, ao mesmo tempo, a equipe também já começou a iniciar ali, no posto mesmo, já na hora, os procedimentos de primeiros socorros, né, para que a criança sobrevivesse e resistisse àquele afogamento, até que ela recebesse uma ajuda mais especializada lá no hospital. O garoto tem apenas 2 anos e a família não sabe por quanto tempo ele ficou embaixo d'água. Depois de ser atendido no Hospital Cristo Rei, em Ibiporã, o menino foi trazido em estado grave aqui para Londrina, onde permanece internado na UTI do Hospital Infantil. A PRF destacou que trabalhos que fogem da rotina das ruas é comum de ocorrer. Por isso, conhecer as noções de salvamento faz toda a diferença. O papel da polícia não é só combater o crime, né, e tentar combater a violência no trânsito. O papel da polícia também, né, é ajudar o cidadão, né, auxiliá-lo quando ele tiver alguma dificuldade. E a preparação do policial já é voltada para isso também, né? Os policiais têm um treinamento de noções, né, de atendimento de primeiros socorros, estão qualificados nesse sentido. Então o atendimento nosso também vai nesse sentido, né? De preservar a vida, de ajudar o cidadão que procura o posto nosso com ajuda, né? Agora, a torcida dos policiais é para que o garotinho saia logo do hospital e sem nenhuma sequela. Já tivemos vários casos, não, né, não aqui na região, mas no Brasil, aí, de policiais que auxiliaram em partos, né, auxiliaram também outras crianças e outras situações. E agora aconteceu aqui na região de Londrina e os policiais estavam devidamente preparados, uma equipe muito qualificada nesse sentido, e aí garantiu a sobrevivência da criança e vão torcer para que ela se recupere o mais rápido possível. Não dá para brincar, né, com piscina, com local... onde a criança pode colocar a vida em risco, não se deve brincar. Sabe o que me lembrou agora vendo essa imagem do momento do resgate? Há cerca de 10 dias, né, Fê? Nós vimos aqui no Balanço Geral, eu lembro que foi até a Rani que fez um link falando com um especialista durante o atendimento, como deve salvar a vida, né, que é o local que deve ser feita a massagem, quando for criança faz com 2 dedos, o local de apertar, né, de enquanto você vai fazendo a massagem cardíaca, vai pedindo ajuda, quando deve fazer ali a respiração boca a boca. Você se lembra? O Balanço Geral mostrou ao vivo, até após aquele trágico, aquela fatalidade daquela criança que acabou se afogando, né, que morreu em uma piscina. E a equipe do Balanço Geral acabou mostrando para você. E agora a gente vê um ou outro trabalho. Essa semana tivemos também uma outra fatalidade, uma idosa, né, mais de 80 anos, que morreu afogada numa piscina, que foi a esposa do nosso querido Léo Batista. Da Batista, que trabalhou comigo durante mais de 10 anos, comigo, com o Jason Goulart, que apresenta o Balanço Geral em Curitiba, na época em que fazemos o esporte. Da Batista, que é o locutor oficial de esportes do Globo Esporte. E não tem problema nenhum falar disso, né? Mas a esposa dele acabou sendo vítima de afogamento em uma piscina, né? Então a gente também deve cuidar dos idosos. A esposa dele tinha mais de 85 anos. Vamos seguindo com o nosso Balanço Geral? Olha, agora são 2h mais 27 minutos. A gente está chegando no final do programa, né? Mas ainda dá tempo de trazer mais informações para você. Fica com a gente. Quer saber como é que vai ficar o tempo nas próximas horas em toda a região? A gente traz a previsão do tempo para você agora aqui no Balanço Geral. E na sequência a gente volta com muito mais informações, tá bom? Fica comigo que eu estou sempre com você, o Balanço Geral. Volta já. Até...